Eu acho que eu erraria se eu não soubesse que ela fez o Se Fosse Você 2. Então é Se Eu Fosse Você 2 e Xuxa Popstar. Isso aí. Acertou. É! Difícil, mas eu vou chutar sapato. Isso. Sapatos. Eu amo sapatos. Eu sou pé quente, minha filha. Eu vou chutar. Isabelle não sai de casa sem um casaquinho. Não, eu não saio de casa sem doces, não viajo sem doces. É o meu maior vício, mais até do que sapatos. Isabelle? Não sai de casa sem um doce? Tem doce na rua? Vou errar. Ai! Eu acho que são cinco. Cinco irmãos: Gabriela, Gisela, Giovana, Aline e Dênia. Cinco irmãos, seis contando comigo. Coração estudante. Eu não sei se ela sabia, mas foi aos 9 anos. Eu fiz o André, era filho do Pedro Guerra, que era o Bruno Garcia. Eu entrei no meio da novela, fiquei até o final, foi bem legal. Primeira novela, primeiro trabalho, tudo novo, era tudo novo, assim, eu era muito criança e tal. E eu me diverti bastante nela e graças a Deus eu cheguei aqui, comecei nela e graças a Deus eu tô aqui. Isabela acertou, coração de estudante. Acertei. Acho que é roer a unha. Eu falo sozinho e eu roo unha. Só que roer unha é mais frequente aqui mesmo, são bem ruídas. São bem ruídas mesmo. Ela acertou porque primeiro que fala sozinho vem roer unha, assim, com certeza. A mania máxima, assim, é roer unha. É Faustolândia, né? Isso aí, Miguel, parabéns. É o Faustolândia, que a gente tem umas brincadeiras doidas, que tem que passar numa esteira, cair na água e que as pessoas ficam com umas roupas meio loucas. Faustolândia. Se vira nos 30. Obviamente, você acertou, parabéns. O nosso Se Vira nos 30, já clássico no programa, onde as pessoas têm 30 segundos para mostrar para que vieram. Eduardo Melo, né? Isso aí, Miguel, gabaritando a nossa dancinha dos famosos, última 2008. Tivemos o Eduardo Melo como campeão. Muito obrigado.